E aí galera do YouTube, como vocês estão vendo aí, hoje eu vou falar sobre a buzina Columbia, certo? A buzina de percussão eletromagnética, ela contém um som agudo e grave. O tamanho dela é 92 mm, tensão 12 VCC, frequência de 340 a 400 Hz, certo? É uma buzina ótima, certo? Ela não entra água, ela não farrapa que nem aquela caracol que como vocês verem aí, certo? Eu vou mostrar essa buzina funcionando para vocês. É uma buzina de ótima qualidade, aqui aprovada, buzina Columbia, paquerinha, durabilidade e eficiência garantida, certo? Quem gostou do vídeo se inscreve no canal. Vou postar agora a partir do vídeo